Gracias.
Va comprendre.
Presidente, no caso aí nós temos, como já dito, um recurso especial da Fazenda Nacional, né? Só situar aqui, conforme relatório fiscal, o contribuinte efetua compensações indevidas relativas ao recolhimento de verbas que integram o salário de contribuição. Entre os valores compensados, encontram-se verbas pleiteadas em ação judicial, sem trânsito em julgado, bem como verbas compensadas sem amparo de decisão judicial. A discussão aqui, o processo que trata das compensações em si, ele
não tem contencioso em relação a ele. Aqui a gente discute especificamente quanto à aplicação da multa isolada prevista no artigo 10, no artigo 10, não, no parágrafo 10 do artigo 89 da Lei 8.212. Esse é o breve relatório. Por ocasião do voto, eu retorno com mais detalhes. Gracias.
Isso. Ok, presidente. O recurso interposto pela Fazenda Nacional é tempestivo e atende aos demais pressupostos de admissibilidade, portanto, deve ser conhecido. Foram oferecidos contrarrazões tempestivas, a matéria devolvida à apreciação desse colegiado, como dito, a exigência de dolo para efeito da aplicação da multa prevista no parágrafo 10 do artigo 8, 89 da Lei de Custeio. Conforme visto no relatório, a questão sim se a aplicação da multa de 150% em decorrência de compensação debarada em GFIP antes do trânsito em julgado da sentença judicial favorável ao contribuinte. Entendeu o colegiado ordinário que, mesmo sujeito passivo tendo efetuado a compensação de contribuições previdenciárias sem amparo em decisão transitada em julgado, para que restasse configurada a ocorrência do tipo infracional previsto no parágrafo 10 do artigo 89 da Lei 812, seria indispensável a demonstração do elemento subjetivo associado à conduta típica. Por esse motivo, a regra tributária em realce exigiria que, para a caracterização da infração em debate, o agente fiscal demonstrasse a falsidade da declaração apresentada pelo sujeito passivo. A Fazenda Nacional, por sua vez, defende que a legislação de regência é clara, no sentido de que, na hipótese de compensação indevida, uma vez constatada a inidoneidade da declaração apresentada pelo sujeito passivo, impõe-se a aplicação da multa isolada no percentual de 150%. Assim, para afastar a multa isolada diante da ausência de dolo do agente, o julgado recorrido teria criado hipótese de redução da penalidade não prevista em lei, violando, por consequência, o princípio da legalidade. Já o sujeito passivo, em sintonia com os argumentos expostos no voto vencedor da decisão fustigada, infere que somente no caso de conduta dolosa, sonegação, fraude, conluio, seria razoável a aplicação da multa aqui referida. Aduz ainda que, nos termos do inciso 1º do artigo 137, a responsabilidade pela infração narrada pela autoridade fiscal seria do advogado contratado para conduzir a ação judicial que culminou nas compensações indevidas, pois, no seu entender, foi ele que praticou a conduta conceituada por lei como crime. Aqui eu trago o artigo 170. A, né, do CTN, e digo o seguinte: vê-se que o procedimento de compensação de crédito objeto de contestação judicial antes do trânsito em julgado da decisão é vedado pela norma tributária. Isso porque, de acordo com o referido dispositivo, os requisitos de liquidez e certeza de crédito amparado por sentença judicial somente restarão assegurados quando a decisão for de caráter definitivo. Não se estando diante de decisão judicial transitada em julgada amparar o procedimento de compensação, o contribuinte, ao efetuá-lo, o faz ao arrepio da lei e fica sujeito à penalidade atribuída às penalidades atribuídas a condutas dessa natureza. Como dito a iures, devido ao fato de o contribuinte não ter impugnado e parcelado o tributo lançado, o litígio dos autos cingiu-se a aplicação da multa isolada disposta aí no artigo 89, parágrafo 10, e aí eu cito também o artigo 44, que trata da multa, né, a que faz remissão 89, e continuo. Desta arte, não restam dúvidas de que a constatação de falsidade da declaração é suficiente para a aplicação da multa de 150%, sem a necessidade de comprovação de existência de dolo de qualquer uma das figuras descritas no parágrafo 1º do artigo 44 da Lei 9.430. Nesse passo, a compensação de créditos tributários inexistentes caracteriza a falsidade requerida no dispositivo legal acima transcrito. A respeito da falsidade, eu trago aqui à colação um trecho do acordo do conselheiro Pedro Paulo, que para mim muito bem descreve essa falsidade de que trata o dispositivo da lei. Diz assim: declaração falsa é aquela que, conscientemente, não corresponde à verdade, é diferente de erro, de mero engano, do mero engano em que o agente insere informação inverídica, porém pensando estar inserindo informação verdadeira.
informar em declaração entregue ao fisco que detém um crédito passivo de restituição ou ressarcimento, quando não tem o reconhecimento de que esse crédito é passivo de restituição, configura efetivamente falsidade na declaração. No caso dela, verifica-se que o relatório fiscal especifica que entre os valores compensados encontram-se verbas pleiteadas em ação judicial, sem trânsito em julgado, cujas decisões são expressas impedindo a realização dessas compensações antes do trânsito em julgado das ações. Além disso, compensaram-se verbas em relação às quais o contribuinte sequer possuía decisão judicial que lhe fosse favorável. E aí eu trago um trecho que eu vou pedir para não ler, até porque o próprio representante do contribuinte já afirmou que isso efetivamente foi feito. E aí eu digo o seguinte: assim constata-se que o contribuinte compensou créditos que foram negados em demanda judicial, além ou que não foram reconhecidos, né, além de outros que estavam sub júdice antes do trânsito em julgado da sentença, o que, no entender deste conselheiro, caracteriza falsidade, uma vez que no momento da compensação, os supostos créditos ou eram inexistentes ou não gozavam de liquidez e certeza. Dessa arte, cabível a aplicação da multa isolada de 150%, sob o argumento de que a conduta praticada seria de exclusiva responsabilidade do advogado responsável pela apresentação do pleito compensatório perante o Poder Judiciário, embora entenda que esse argumento não se prestaria a afastar a responsabilidade do órgão recorrente pela prática da infração em debate, não há nos autos, pelo menos eu não vejo isso, qualquer comprovação de que o representante do sujeito passivo tenha agido à revelia do mandato que lhe for atribuído, motivo pelo qual eu estou afastando essa alegação. Obviamente, o relatório fiscal, ele trouxe o advogado para o polo passivo na condição de responsável solidário, né? Se tivesse entendido que ele era o único responsável, certamente teria lançado as contribuições única e exclusivamente nesse responsável, nesse advogado. Eu não vejo, não vi que o relatório tenha afirmado e reafirmado que a culpa, né, que a culpa não, que a conduta tenha sido praticada por única e exclusiva responsabilidade do advogado, em que pese entenda aí as argumentações colocadas da tribuna pelo doutor, e que também são trazidas aqui em sede de recurso especial. Aliás, essa questão vem sendo trazida já desde lá do início dessas discussões aqui nesse processo administrativo, né? Mas eu não vi, não encontrei nos autos nada que fosse no sentido de que o próprio contribuinte teria se insurgido de alguma forma em relação ou contra essa conduta do advogado. E eu achei assim que a decisão recorrida, de certa forma, foi até um pouco incoerente. Ali nós temos voto vencedor e vencido, que no voto vencido se afastou a responsabilidade solidária do escritório de advocacia ou da pessoa do advogado, e lá no voto vencedor, embora se tenha tratado dessa questão como se efetivamente pudesse ter havido essa responsabilidade exclusiva desse mandatário, manteve-se essa figura fora do polo passivo da obrigação tributária. Então, assim, eu realmente não vi nos autos nada que pudesse me levar ao convencimento de que a empresa, ela não, no caso, permitiu que essa situação chegasse aonde chegou. Então, presidente, em vista de tudo isso que foi colocado aqui, eu estou conhecendo o recurso especial da Fazenda Nacional e, no mérito, eu estou dando provimento ao recurso para restabelecer a multa. Sim, mas vamos então chamar o Acho que o doutor quer falar alguma coisa aqui. Onde está essa representação, doutor? Não encontrei isso aqui, não.
É, presidente, terminei aqui. Não, só dizer assim, presidente, eu não vi, assim, não encontrei aqui essa representação. Os conselheiros, se quiserem, podem dar uma olhada aí, realmente não vi isso. O acórdão recorrido também não trata dessa questão de representação, ele só sugere que possa ter acontecido essa questão aí de que ele, no caso do voto vencedor, de que o advogado possa ter agido por conta própria, né? Mas não tem, eu não consegui ver nada no acórdão que seja consistente no sentido de que isso resta comprovado. Eu vou trazer aqui, presidente, só no voto vencido tem uma análise com relação a essa questão da responsabilização do advogado, quando ele afasta essa responsabilidade solidária, que eu já indico aos senhores que eu vou acrescentar aqui no voto só para tratar de uma forma mais específica disso. Mas vou trazer de lá e colocar aqui na sequência dessas questões aqui que eu estou discorrendo no final do meu voto. É isso, presidente. Da Da Fazenda Fazenda Nacional. Nacional. Eu Eu acho acho que que ele ele já já se se pronunciou, pronunciou, Rita, Rita, e e não não subiu. subiu. O que eu entendi, assim, foi que o voto vencido, ele tratou das duas questões, né, da responsabilidade e afastou a responsabilidade. Então, o entendimento que eu tive, posso estar errado, obviamente, foi que o voto vencedor, o relator do voto vencedor e o colegiado teria aderido a essa decisão com relação ao recurso do devedor solidário, mas enfim, é uma questão que vocês podem avaliar, mas a princípio foi esse o sentimento que eu tive.
O meu voto é sem retorno, porque eu entendi, por isso que eu disse que achei um pouco incoerente o que aconteceu na decisão recorrida, mas eu entendi que o voto, que o da relatora do acórdão tratou das duas matérias, e o voto vencedor, ele tratou de uma porque ele acabou aderindo ao voto da relatora em relação à outra matéria, muito embora. Acho que não tem nada na. Não sei se tem na. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu dar uma olhada aqui.
Não Não tem, tem, realmente realmente não não tem. tem. Aí é Aí é uma uma questão. questão. Se Se o o colegiado colegiado entender, entender, eu eu não não vejo vejo problema problema nenhum nenhum em em colocar colocar o o retorno retorno para para analisar a analisar a questão questão da da solidariedade. solidariedade. Mas Mas eu, eu, assim, assim, a a princípio princípio entendi entendi que que ela ela foi, foi, é é que que ela ela teria teria sido sido analisada analisada porque porque consta, consta, assim, assim, o o voto voto da da relatora, relatora, ela ela trata a trata a questão questão de de forma forma pormenorizada, pormenorizada, inclusive inclusive traz traz argumento argumento no no sentido do sentido do que que foi foi colocado colocado aqui, aqui, né? né? É. É. Não, Não, não não teve teve mais. mais. Estamos. Sim, pode ser. Acho Acho que que a a conselheira conselheira caiu. caiu. Muita Muita gente gente caindo, caindo. sabe, acho que Acho que luz, luz, né, né, problema problema de de eletricidade. eletricidade. Sim.
processo. Tô não, presidente, só fui aqui desligar o ar-condicionado, tá fazendo barulho. Obrigado.
Gracias.
Eu acompanho bastante. Gracias.
Acompanhe, presidente, por favor.
bem detalhada aí a situação fática, eu acho que é o caso de manutenção da autuação mesmo.
Só um minutinho, presidente. Eu assim, não tive tempo de olhar em todo. Não acordo um recorrido, não, mas eu não sei de onde foi que o acordo recorrido tirou isso, porque lá no relatório fiscal existe sim a qualificação da multa com base nos dispositivos da Lei 4.501, tá? Lá está expressa, acho que 71 e 73. Deixa eu te falar agora, Rita. Item 3.4, folha 27 do relatório fiscal e folha 58 do e-processo. 3.4. É logo no iniciozinho da folha 58 do e-processo. Podemos, da minha parte, sim, presidente. Gracias.
Presidente, eu acho assim, a questão de ter em ambos os acordos, recorrido e paradigma, não existe lá no voto essa citação específica de qualquer dispositivo, mas se fala de simulação, e simulação houve. Houve, assim, foi caracterizada tanto em um caso como no outro. Então, a despeito de todas essas questões que foram levantadas, eu vou encaminhar por conhecer do recurso também. Presidente, com base nas condutas aí indicadas no relatório e em todo o escopo probatório que foi trazido para os autos também, eu vou acompanhar a relatora na questão do mérito também para restabelecer a qualificadora.
Presidente, já posso conseguir na retirada de pauta dos itens 94, 95 e 97, que todos tinham sustentação oral e não foram feitos? Ah, não, desculpa, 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 só 97. Não, só 97, presidente. Isso, 102 eu já consegui ler, só 97, me desculpe, já posso consignar?